Boa noite a todos. Hoje é o nosso estudo da obra Boa Nova, o estudo de número 25. E hoje nós estamos no dia 13 de setembro de 2017. Nós estamos exatamente no capítulo 10, intitulado O Perdão. Já iniciamos esse estudo na aula anterior, esse capítulo, e hoje vamos dar continuidade. O que está acontecendo? Nosso Senhor Jesus, com os seus discípulos, foram para Nazaré, a cidade a qual nosso Senhor Jesus cresceu. E, para surpresa dos discípulos, e não do Senhor, ninguém acreditava que Jesus seria realmente o Messias. Então questionava, mas esse daí não era o carpinteiro, o filho do carpinteiro? Como pode ele ser o mestre, ser o Messias? Então começou um zum-zum-zum muito grande. E os discípulos, em particular Pedro e Filipe, se machucaram muito e agrediram as pessoas. Defenderam Jesus agredindo. E eles foram contar para Jesus, assim, meio que achando que tinha feito algo de muito bom, né? Olha, Senhor, nós te defendemos. De forma muito firme. E para surpresa deles, Jesus veio com uma abordagem totalmente diferente da qual eles imaginavam, né? Então imagina na última fala do nosso Senhor Jesus, quando ele diz: acaso poderemos colher uvas nos espinheiros? O povo de Nazaré seria um espinheiro. Como colher dali uva? Impossível. Então, nós estamos nesse momento, Jesus evangelizando Pedro e Filipe. Em um círculo menor, eles ali abordando a fofoca, abordando os ditos em torno do nosso Senhor Jesus, e Jesus ali muito calmo, trabalhando esse tema com cada um deles. Então, hoje nós vamos voltar só um pouquinho acima, que diz assim, Jesus: ao termo de todas elas, teríamos apenas menores probabilidade para o triunfo glorioso do amor e maiores motivos para a separatividade e odiosas dissensões. Só devemos dizer aquilo que o coração pode testificar mediante atos sinceros, porque de outra forma as afirmações são simples ruído sonoro de uma caixa vazia. Ele está falando isso aqui para quem? Para os discípulos. Os discípulos eram exatamente o quê? Os continuadores do seu trabalho. Como é que eles poderiam se tornar um evangelizador, falar do amor, falar do perdão, falar dos ensinos do nosso Senhor Jesus, se eles agrediram? Se eles discutiram? Como? Como é que vocês querem falar do amor agredindo desse jeito? Por isso é que ele diz aqui: só devemos dizer aquilo que o coração pode testificar. Testificar como? Mediante ato sincero. Eles estavam tendo... Como é que eles poderiam falar do amor? Impondo o amor. Impossível. Jesus dá essa puxada que nem eles perceberam. Vamos lá, Filipe. Mestre. Atalhou Filipe quase com mágoa. A verdade é que a maioria de quantos compareceram às pregações de Nazaré falava mal de vós. Aí Jesus dormiu na geladeira essa noite. Preocupado, porque ele está achando que isso vai interferir alguma coisa no seu processo de evolução. Ou então que isso vai chegar no ouvidos do Deus, do nosso Pai, e que papai vai tomar satisfação com o nosso Senhor. Olha só, Senhor, é que falaram mal de vós. Agora acontece isso hoje, Zé Paulo. Osa falou mal de ti. Foi? O que ela falou? Pra quem? Já trinca. Se é o nosso Senhor Jesus Cristo, isso não vai fazer absolutamente diferença nenhuma. Vamos ver o que que Jesus diz nesse momento, quando o nosso Filipe diz: Senhor,
A verdade é que a maioria de quantos compareceram às pregações de Nazaré, e olha que foram poucos, foi o local em que Jesus praticamente não fez milagres, não teve curas. Teve alguma, mas pouquíssimas. Não porque ele não tinha condições, mas porque o povo não acreditava. Vamos lá então continuar. Então ele disse: mestre, estão falando mal de vós. As pregações de Nazaré falava mal de vós. Jesus lá pregando, os discípulos aqui atrás ouvindo o nosso Senhor Jesus e ouvindo a fofocada que estava em torno das pessoas. Às vezes tem alguém palestrando e tem alguém fofocando, né? Tu tá vendo a palestrante, como é que ela tá? Eu tô achando ela muito gorda, né? Eu sei que vocês não fazem isso, né? O palestrante tá lá e você olha, tu já viu como ela tá hoje? Ela tá assim, sabe, cozido, né? Então, foi mais ou menos o que aconteceu. Jesus estava lá palestrando e a fofoca... correndo. Vamos ver o que Jesus responde. Mas não será vaidade exigirmos que toda gente faça de nossa personalidade elevado conceito? Eu adoro isso. Olha, o nosso Senhor Jesus vem com cada resposta. Hoje uma amiga minha fez um gesto tão nobre comigo, que me sensibilizou muito. E eu contei essa passagem para ela e nós duas choramos. Eu disse, eu olhei para ela e realmente me veio a imagem do nosso Senhor Jesus. Pedro chegou com Jesus e disse assim, mestre, quando tu transformastes a água em vinho, tu não estás incentivando o alcoolismo, vamos usar o termo de hoje, a bebida? Cara, mil coisas passam na tua cabeça que Jesus poderia responder. Jesus olha para ele e diz, Pedro, tu conheces a alegria de servir a um amigo. O noivo era amigo de Jesus da infância. E no noivado jamais poderia faltar o vinho. Se acabasse o vinho, queria dizer que aquele casamento não iria prosperar. Então Jesus não está preocupado com o que A, B ou C, D vai dizer, não. Tu conheces a alegria de servir a um amigo. Então, só quem serve a um amigo sabe o que é essa alegria. Então, é isso aqui. Ô, Felipe. Mas não será vaidade exigirmos que toda a gente faça de nossa personalidade elevado conceito? Será que não é um ato de vaidade querer que todos falem bem da gente? Não é vaidade? Sim, tu tem todo o direito de dizer que eu sou azeda, que eu sou isso, aquilo, outro, o problema é teu. Tu tem esse direito, como eu tenho o direito de aceitar ou não. Mas eu não posso obrigar que a humanidade me ame, que a humanidade fale bem de mim. Eu não gosto de todo mundo, tem gente que a gente não gosta. E o fato do outro falar, isso nem me torna melhor e nem me torna pior. É o conceito dele. Eu tenho que parar e observar para ver se também não faz sentido. Porque eu também não posso ser indiferente, eu posso ouvir e dizer... Porque o nosso Senhor Jesus, com certeza, não vai fazer diferença nenhuma. Mas para mim, que ainda estou no processo de evolução, se alguém falou mal e de repente dizer, Paulo, Conceição, fulano falou isso. O primeiro movimento para um espírito de como eu, que estou no processo de aperfeiçoamento, eu vou verificar se a fala do outro não faz sentido. Para ver se, em verdade, eu não estou contribuindo para isso. Entendeu? Não é exigir que fale bem de mim, mas se falou mal, eu vou ver se isso não faz um certo sentido. Porque o outro acaba sendo um sinalizador do meu processo de evolução. Se eu me fecho em copas, me achando superior, e cada um é cada um, eu deixo de ter essa referência. Então, eu tenho que olhar para o outro, eu tenho que pegar esse feedback. Se várias pessoas dizem que tu é enjoada, eu tenho que começar a desconfiar que eu sou enjoada mesmo. E que deveria fazer um esforço para me tornar melhor. E não ser uma Gabriela. Eu nasci assim, eu cresci assim, vou morrer assim, Gabriela. Aí é para acabar. Aí é perder a encarnação. Aí é perder a encarnação. Então eu posso pegar o nosso Senhor Jesus,
na sua perfeição, e o espírito mais superior que aqui esteve na Terra trabalhou um ponto: não exigir que o outro fique jogando purpurina sobre a minha personalidade. E para nós fica a segunda dica: verifique-se quando o outro nos joga pedra, se você não é responsável em estar recebendo essa pedrada. Faça uma autoanálise, entendeu? Vamos lá. Interrogou Jesus com energia e serenidade. Nas ilusões que as criaturas da Terra inventaram para a sua própria vida, nem sempre constitui bom atestado da nossa conduta o falar em todos bem de nós, indistintamente. Agradar a todos é marchar pelo caminho largo, onde estão as mentiras da convenção. Servir a Deus é tarefa que deve estar acima de tudo, e por vezes, nesse serviço divino, é natural que desagrademos aos mesquinhos interesses humanos. Filipe, sabes de algum emissário de Deus que fosse bem apreciado no seu tempo? Todos os portadores da verdade do céu são incompreendidos de seus contemporâneos. Portanto, é indispensável consideremos que o conceito justo é respeitável, mas, antes dele, necessitamos obter a aprovação legítima da consciência dentro de nossa lealdade para com Deus. Show de bola! Vamos lá, desde o início. Não tão do início, aqui, olha. Nas ilusões que as criaturas da Terra inventaram para a sua própria vida... Isso aqui já foi um... Nas ilusões que as criaturas da Terra inventaram para a sua própria vida, nem sempre constitui bom atestado da nossa conduta o falarem todos bem de nós, indistintamente. Nem sempre constitui bom estado da nossa conduta. Porque, de repente, tem um monte de gente falando bem, um grupo muito grande falando bem, mas por pura o quê? Bajulação. Perde o título para ver. Dá uma escorregada. Perde o título. Não, quando você está com o título, com o poder... O povo se submete. Você é lindo, você é maravilhoso. Tu tá todo torto. Não, você não tá torto nada. Isso é nada o quê? É bajulação. Perde o poder para você ver. Fique invisível. Fique invisível. Então, por isso é que ele diz: nas ilusões que as criaturas da Terra inventaram para a sua própria vida, nem sempre constitui bom atestado da nossa conduta o falarem todos bem de nós, indistintamente. Nem sempre é atestado que tu é uma pessoa boa. Tá todo mundo falando bem, mas... Primeiro ponto. Segundo, agradar a todos é marchar pelo caminho largo. Lembra da porta estreita e a porta larga? Porque agradar a todos é abrir mão de princípios divinos. Vamos pegar Paulo. Olha, o grupo aqui é do judaísmo. São cristãos, mas eles querem colocar o judaísmo aqui, inclusive colocar Jesus abaixo de Moisés. Se ele quisesse agradar, como Tiago fez, teria concordado. O que, que ele fez? Não, senhor. Até Pedro pulou. Então, às vezes, em nome de agradar a todos, eu acabo abrindo mão de princípios morais. Quantas vezes nós não estamos no grupinho para ser aceita e agradar, fazemos coisas absurdas? Porque quer ser aceita e quer agradar? Tem um linguajar chulo. Então, tem momentos que eu não vou agradar mesmo, não. Porque eu não estou preocupada em agradar o outro, estou preocupada em agradar a Deus. E eu não vou abrir mão de agradar a Deus para estar agradando o outro. Não é maltratar. Você, dentro de uma empresa, às vezes, para agradar, você abre mão de princípios morais. Por isso é que ele diz: agradar a todos é entrar pela porta larga.
E agradar todos não é porque você é um espírito superior, não. Porque você quer se dar bem na fita. Quer ficar de bem com todo mundo. Há um interesse particular por aí. Agradar a todos é marchar pelo caminho largo. Onde estão as mentiras da convenção? Se nós estudarmos o livro Renúncia, vamos nos deparar com Alcíone várias vezes mentindo. Mas o intuito era para ela se beneficiar? O intuito era ela ir para o sacrifício em prol do outro, de proteger o outro. Não é uma mentira para eu esconder e para eu me beneficiar. É uma mentira para eu vou ao sacrifício para que o outro não vá em sacrifício. Isso é ato de amor. Assim como Célia fez no livro 50 anos depois. Então alguém me pergunta, mas ela não está mentindo? Tá. A pergunta é, qual o propósito? Continua Jesus. Agradar a todos é marchar pelo caminho largo. Onde estão as mentiras da convenção? Servir a Deus é tarefa que deve estar acima de tudo. Então, não estou aqui, nós não estamos aqui para agradar A, B, C ou D, mas para servir a Deus acima de tudo. Foi o que nosso Senhor Jesus fez. E por vezes, nesse serviço divino, é natural que desagrademos quem? Aos mesquinhos interesses humanos. É que a gente está dizendo assim, Felipe, realmente eu não tenho como agradar a todos. Porque eu estou aqui para realizar a vontade do Pai. E nesse trabalho de realizar a vontade do Pai, obviamente que vai acontecer o quê? Desagrademos aos mesquinhos interesses humanos. Principalmente os fariseus odiavam Jesus, por quê? Porque Jesus vinha apresentar uma humildade, uma simplicidade, uma naturalidade ao qual eles não estavam habituados e não queriam. Dá de graça o que de graça recebestes? Uma vez que eles recebiam. Entendeu? Então isso ia de encontro interesses mesquinhos deles e eles acabavam odiando e tendo em Jesus um verdadeiro inimigo. E tantas outras colocações do nosso Senhor Jesus. Mas Jesus estava ali para agradar os fariseus? Não. Ele estava ali para realizar o trabalho do Pai. Filipe, sabe de algum emissário de Deus que fosse bem apreciado no seu tempo? Me aponta um. Qual foi o emissário do nosso Pai que na própria época ele foi reconhecido? Sócrates. Foi morto, assassinado. Mahatma Gandhi. O nosso Chico. A nossa querida Madre Teresa. Nossa irmã Dulce aqui. E tantos outros que para a época, o próprio Kardec. O Chico até hoje ainda não foi reconhecido. O próprio movimento espírita, não, é um grande médium. Não tem noção do espírito que teve aqui na Terra. É isso aqui, olha. Sabe de algum emissário de Deus que fosse bem apreciado no seu tempo? Emissário de Deus, tá? Todos os portadores da verdade, verdade aí com V maiúscula, é verdade divina, do céu, são incompreendidos de seus contemporâneos. Todos. Todos os portadores da verdade do céu são incompreendidos de seus contemporâneos. É doido, é um louco, está errado. E por aí se vai, ninguém aceita. Portanto, é indispensável consideremos que o conceito justo é respeitável. Portanto, é indispensável consideremos que o conceito justo é respeitável. Alguém vem, fala e realmente é justo. Realmente eu agi, eu fui má, eu fui perversa.
Ele está dizendo assim, olha, é justo, é respeitável. Mas, antes dele, necessitamos obter a aprovação legítima de quem? Dentro da nossa lealdade para com Deus. Observa o outro, verifica se o que o outro fala faz sentido, mas antes pergunta da tua própria consciência. Mas a tua consciência perante a lealdade divina. Ou seja, segundo os princípios de ordem divina. Esse estudo é bom, né, gente? Sai daqui com o lombo doído. Só chicotada. Mestre. Contrapôs Simão Pedro, a quem as explicações da hora escalavam profundamente. Nos acontecimentos mais fortes da vida, não deveremos, então, utilizar as palavras enérgicas e justas? E lembra que Simão Pedro, a personalidade dele era cabeça quente. Simão Pedro era durão, já era mais, tinha mais idade, então ele era muito rígido, muito duro. Tanto é que foi ele que questionou sobre a água que foi transformada em vinho, foi ele que questionou sobre a mulher adúltera. Então, eram coisas assim que ele convivia com Jesus, mas ele ficava... Não era melindre, é porque ele vinha de uma cultura de não só de lei, mas de moral. Então ele achava que isso não estava muito certo. Então ele ia lá com Jesus e dava essa cutucada. Então aquele disse, poxa, a pessoa está errando, está aprontando, eu não devo realmente falar de forma mais enérgica? Então se eu acho que eu não devo fazer isso, a pergunta é, quando ele diz assim, aqui, nos acontecimentos mais fortes da vida, não deveremos, então, utilizar as palavras enérgicas e justas, né? Firmeza. Em toda circunstância, convém naturalmente que se diga o necessário. Porém, é também imprescindível que não se perca tempo. Quando você começa uma discussão dentro de casa, que eu sei que não acontece, é muito raro... Vamos levar esse dito Nosso Senhor Jesus lá para dentro de casa, naquela hora que você está, naquela leve discussão com um familiar querido seu. Em toda circunstância, convém naturalmente que se diga o necessário. Já caiu por terra. O que a gente fala de besteira, grita, berra, xinga, espuma. Abre o baú. Abre o baú. Diga o necessário. Porém, além de dizer só o necessário, porém, exemplo. O cidadão veio, soldado, e bateu no Nosso Senhor Jesus. Deu uma tapa. Dizer o necessário. Se errei, aponte o meu erro. Se não, por que me bateste? Dizer o necessário. Ele foi e levou outra reflexão. Outro ponto necessário. Senhor, essa mulher foi pega adulterando. A lei manda apedrejá-la até a morte. E tu o que dizes? Somente o necessário. Ele se abaixou, riscou alguma coisa no chão. Ficou todo mundo tenso, né? Porque estava todo mundo com a pedra em mãos. Pedra em mãos, para jogar. E ele levantou, olhou. Aquele entre vós que nunca pecou, atire a primeira pedra. Somente o necessário. Simão Pedro, Senhor, tu não estás incentivando o alcoolismo, transformando em água e vinho? Conheces a alegria de servir a um amigo? Somente o necessário. Então, às vezes, o outro nos indaga, nos coloca numa situação difícil, a gente dá uma palestra. E não diz o necessário. Para eu falar o necessário, é eu fazer... Eu digo assim, gente, se o Nosso Senhor Jesus... teve um movimento de parar, se abaixar, escrever, voltar. É como se ele dissesse naquele momento, ele se interligou com o alto.
Me inspira, Pai. O que falar nesse momento? Essa mulher vai ser morta. Eu não posso dizer que Moisés está errado, que a lei do Levítico está errada. O que, que eu faço? Olha lá. Então, nosso Senhor Jesus buscou a inspiração. Somente o necessário. Porém, é também imprescindível que não se perca tempo. Se eles permanecessem em Nazaré, discutindo com aquelas criaturas, para tentar impor o cristianismo a elas, isso seria o quê? Exatamente. Por quê? Porque Jesus diz que não se colhe uvas em espinheiros. Então, há discussões que não levam absolutamente a lugar nenhum. Você vai ficar perdendo tempo? Então, é dois pontos. Falar o necessário e não perder tempo. Não jogar pérolas a porcos. Não querer ensinar para quem não quer aprender. Entendemos isso? Deixando transparecer que as elucidações não lhe satisfaziam plenamente. Você imagina, está Jesus palestrando, Pedro, Felipe, e Felipe não estava satisfeito. Só essa resposta aqui de Jesus: em toda circunstância convém naturalmente que se diga o necessário, porém é também imprescindível que não se perca tempo. Final da palestra, vamos embora para casa, eu tenho esse material para pensar a minha vida inteira. Eles não estavam satisfeitos. Felipe. Senhor. Uhum. Vossos esclarecimentos são indiscutíveis. Entretanto, preciso acrescentar que alguns dos companheiros se revelaram insuportáveis nessa viagem a Nazaré. Olha, então você imagina, Jesus estava no grupo com 12 e Filipe disse, olha, lá, vossos esclarecimentos são indiscutíveis, entretanto, preciso te dizer uma coisa, fofoca. Os companheiros se revelaram insuportáveis nesta viagem. E olha que Jesus estava presente. Uns me acusaram de brigão e desordeiro. Ele nem é, né? Outros de mal entendedor de vossos ensinamentos. Se os próprios irmãos da comunidade apresentam essas falhas, como há de ser o futuro do Evangelho? Se dentro da casa espírita está essa confusão. Ainda na rua. Como que vai ser, Senhor, isso no futuro do Espiritismo? Vocês estão vendo, gente? O que eu acho lindo nisso aqui é que está atual. É por isso que Jesus pegou 12 capetinhas, cada um com a sua encrenca. Para quando nós fôssemos estudar isso aqui, nós nos identificarmos. E ficar bem claro aqui que Jesus não escolheu 12 espíritos superior. Ele escolheu 12 espíritos adoecidos. Cada um trazendo uma doença em particular ao qual nós nos identificamos. Mas que com Jesus e com a boa vontade, que isso é uma das coisas que ele fala lá no capítulo 5, eles eram ignorantes? Eram, mas carregavam o quê? Simplicidade no coração e boa vontade. Que era o material que Jesus precisa para fazer um movimento de renovação íntima. Sem humildade, a simplicidade, e sem, de certa forma, essa simplicidade, não tem como trabalhar. Jesus não trabalha num coração presunçoso, orgulhoso e vaidoso. Eita, já é até orgulhoso, presunçoso e vaidoso. Ele não tem como trabalhar. A terra é muito dura, muito socada, não tem como. Então, quando ele escolheu esses 12, ele sabia que poderia fazer renovação. E fez. Todos. Inclusive Judas, que cometeu o suicídio. Mas todos seguiram, todos foram ao testemunho, todos morreram em nome de Cristo. João não morreu porque realmente não tinha, porque olha o que João foi preso, o que João foi chicoteado, tadinho.
Paulo intercedeu por ele várias vezes para não ser morto. Ele acompanhou irmãos cristãos serem mortos na frente dele, mergulhados em óleo quente. Na obra, Paulo Estevão retrata isso. Olha lá. Brigão e desordeiro. Né? O mestre refletiu um momento e retrucou. Olha, até dentro do centro espírita está tendo confusão, Jesus. E agora? Vamos ver o que, que Jesus fala para a gente. Estas são perguntas que cada discípulo deve fazer a si mesmo. Mas, com respeito à comunidade, Felipe, pelo que me compete esclarecer, cumpre-me perguntar-te se já edificaste o reino de Deus no íntimo do teu espírito. E na época não tinha óculos. Saía todo mundo com olho roxo. Conversar com Jesus é sair com olho roxo. Ele faz uma pergunta para Jesus: Senhor, como há de ser o futuro do Evangelho? Aí Jesus diz assim: olha, essa pergunta, estas são perguntas que cada discípulo deve fazer a si mesmo. Porque o futuro do Evangelho depende de ti, depende de mim, depende do Zé Paulo, depende de cada um de nós. Porque o futuro do Evangelho é ele impregnado na terra. Se eu não fizer esse movimento, se você não fizer esse movimento, ele nunca vai ser instalado. Isso quer dizer, essa é uma pergunta que cada discípulo tem que fazer a si mesmo. O que, que eu estou fazendo para o futuro do Evangelho? Sigo primeiro. Mas, com respeito à comunidade, que era o grupo de discípulos que estava tendo essa confusão, Filipe, pelo que me compete esclarecer, cumpre-me perguntar-te se já edificaste o reino de Deus no íntimo do teu espírito. Trocando em miúdo, tu não faz a mesma coisa, Filipe? Por um acaso, tu já conseguiste ser melhor do que o teu irmão? Tu tem moral para isso? Eu não posso jogar pedra no telhado do meu vizinho, porque o meu é o quê? É isso que ele está querendo dizer. Por um acaso, tu é a azeitona da empada? O quindim da mamãe? Tu também está errado. Não é verdade? Nós também temos encrencas. É isso que Jesus está falando de uma forma leve, suave e doce. É verdade que ainda não. Respondeu hesitante o apóstolo. É, senhor, ainda não. Eu também ainda sou encapetado, né? De dentro dessa realidade, podes observar que, se o nosso colégio fosse constituído de irmãos perfeitos, teria deixado de ser irrepreensível pela adesão de um amigo que ainda não houvesse conquistado a divina edificação. De dentro dessa realidade, podes observar que, se o nosso colégio fosse constituído de irmãos perfeitos, porque ele não está falando dos outros irmãos, dos outros discípulos, agora Jesus está incluindo os dois, em particular Filipe, teria deixado de ser irrepreensível pela adesão de um amigo que ainda não houvesse conquistado a divina edificação. E foi exatamente o que eles fizeram. Os dois foram reclamar para Jesus porque os outros não aderiram ao cristianismo. Então, ou seja, se os 10 são, vocês dois também são. Vocês estão entendendo como nós somos engraçadinhos, nós somos perturbadinhos mesmo? A gente fica reclamando de coisa, mas não tem coragem de olhar para a pontinha do nosso nariz. Ambos os discípulos compreenderam, carapuça caiu, e se puseram a meditar, enquanto Cristo continuava. Tem mais. O que é indispensável é nunca perdermos de vista o nosso próprio trabalho, sabendo perdoar com verdadeira espontaneidade de coração. Se nos labores da vida um companheiro nos parece insuportável, é possível que também algumas vezes
sejamos considerados assim. Temos que perdoar aos adversários, trabalhar pelo bem dos nossos inimigos, auxiliar os que zombam da nossa fé. Então não desista do trabalho, persevere. Se tu acha pessoas insuportáveis, algumas vezes nós também somos insuportáveis, também somos difíceis. E ele coloca uma observação: temos que perdoar os adversários, trabalhar pelo bem dos nossos inimigos, auxiliar os que zombam da nossa fé. Porque a forma de eu divulgar o cristianismo não é gritando em praça pública e nem debatendo, é através dos nossos exemplos, atos. Para alguém de repente olhar e dizer assim: menino João, mas é lá fora. João é diferente, né? Ele é um cara assim tão do bem. A gente senta ao lado dele, dá uma paz, uma vontade de conversar com ele, né? Aí alguém vem e diz: é, ele é daquela religião espírita. Ah, é? Que legal, né? Ele é assim tão do bem. João é encapetado. Menino, esse homem é insuportável. Parece um cão aqui atrás da gente. Olha, eu vou te contar. Aí pula um outro capeta. E é espírita. E é espírita. Fica lá pregando e ainda dá palestra. Precisa de... Quem não conhece é que não compra essa daí. Vai morar com ela. Vai morar com ela, pra você ver só. Você tá entendendo? Então, você acaba sendo um divulgador péssimo. Péssimo. E enquanto em verdade deveríamos ser esse movimento de divulgar, mas através das nossas atitudes. Quanto mais te espezinho, mais doce você deveria ser. Porque a única forma verdadeiramente de combatermos o mal é fazendo o bem. Se o outro faz o mal e você revida, você vai estar tal qual, igual ou pior. Nesse ponto de suas afirmativas, Pedro atalhou dizendo: Mas para perdoar não devemos aguardar que o inimigo se arrependa? E que fazer na hipótese de um malfeitor assumir a atitude dos lobos sob a pele da ovelha? Ser cristão não é ser bobo. Nós temos que estar muito atento, porque diz o nosso Senhor Jesus: só lobo cai em armadilhas de lobos. Então nós temos que estar muito atento. E essa vai ser o nosso estudo da próxima semana. Foi bom, gente? Mas não é uma delícia? Esse é um dos estudos que eu sou apaixonada, a obra Boa Nova. Nós ficamos assim, nós nos sentimos presente em cada comentário de Jesus com os seus discípulos, né? Mas nós estamos ali na rodinha, só ouvindo Jesus falar. Que bom. Então, alguma pergunta, alguma colocação? Vamos cantar? Quem sabe acompanha a titia. Eu acho que todos sabem essa música. Jesus, no silêncio da prece, teus irmãos a ti pedem paz, para aliviar um pouco as aflições. Senhor, enxugar nosso pranto, precisamos do teu amor, para sentir tua presença, envolver nossos corações. Por isso vem Jesus. E ao seu encontro queremos te seguir. Para o quê? Afastar o mal da terra e acabar de vez com a guerra e caminharmos juntos rumo à luz. E ao teu encontro. E ao seu encontro queremos te seguir.
para o quê? Afastar o mal da terra e acabar de vez com a guerra e caminharmos juntos uma luz. E quando falamos em guerra, Senhor, não é a guerra do extermínio físico, mas a guerra do extermínio moral. É a guerra em família, filha discutindo com mãe, com pai, pais discutindo e agredindo filhos, irmãos se maltratando, se maldizendo. É a guerra no trânsito, ninguém querendo dar a vez, um querendo ultrapassar o outro. É a guerra mental dentro das empresas, um colega agredindo o outro verbalmente ou por pensamento. A guerra da dificuldade de darmos as mãos uns aos outros para juntos caminharmos. Essa guerra, Jesus, ainda está aqui. Que todo esse estudo de hoje, que nos ensina a conviver com o outro, possa fazer parte do nosso mundo interior, do nosso pensamento, possa fazer parte do nosso dia a dia. E que lá fora, Jesus, no convívio, no lar, no trabalho, no trânsito, em sociedade, que as tuas palavras possam vibrar novamente no nosso íntimo. Lembrando que também somos doentes. Lembrando que estamos aqui para realizar a vontade de Deus Pai. E lembrando, Senhor, da vida, que para exigir do outro o mínimo é que nós já tivéssemos moral suficiente. E quando temos, nós deixamos de exigir do outro. Muito obrigado, amor de nossa vida, por esse banquete que o Senhor nos ofertou essa noite, pela presença de Felipe e de Pedro, e pela tua presença, Senhor, com as tuas palavras vivas, através da obra Boa Nova. Graça te damos, Senhor da vida. Obrigada, amigos espirituais, pela presença de vocês, pela inspiração, pela intuição, pelas cirurgias que aqui foram feitas no silêncio, na simplicidade e no cuidado da ordem divina. Muito obrigado, amor de nossa vida.